Fala galera, tudo tranquilo? Para quem não me conhece, meu nome é Silvio, né? Criei esse canal Os Segredos da Oficina para dar uma força para a galera que quer aprender um pouco mais de mecânica, né? Para repartir o conhecimento que eu tenho, até mesmo muitas vezes para um pai de família ter mais conhecimento, né? Entender mais para levar o pão para sua casa. E para ajudar o próximo também, para ajudar outras pessoas, né? E hoje a dica que eu vou dar é para te ver o pivô da Scenic. Serve para outros carros também. E o defeito desse carro aqui, galera, na verdade não é pivô. Mas se tu testar dessa maneira, tu vai conseguir achar. O defeito aqui é no montante, onde vai o pivô, onde vai fixo o pivô. O montante folgou. Aí eu vou ter que depois desmontar só para ver o que eu vou ter que fazer. Acho que provavelmente vou ter que trocar o montante. Eu não tenho a certeza ainda. Pode ser também o parafuso. Está meio solto ali, ou que não deu aperto o suficiente. Mas por ele ter trabalhado solto, ele vai gastando a peça. Daí vai ter de repente trocar o pivô e tentar apertar mais o montante, substituir o parafuso ou substituir o próprio montante, tá? Vou mostrar para vocês. Aqui ali embaixo é aquele mesmo problema de sempre, né, pessoal? É difícil de gravar lá embaixo apertado. Ó, pessoal, a roda tá virada para a direita, tá? Olha, se tu fizer assim, ó, não tem folga nenhuma, tá? Ó. Tá perfeito, tá? Quer ver? Eu vou endireitar a roda aqui. Tá, a roda tá reta agora, tá? Deixa eu tentar posicionar no lugar melhor aqui. O problema é que daí o meu braço fica na frente aqui quando eu vou mostrar pra vocês. Cachimbinho ali. Eu vou fazer uma alavanca aqui, ó. Deixa eu tentar por trás aqui agora. Ó. Ó como desceu lá o pivô. Ó. Ó. E mexe lá no montante aqui, ó. Gastou aqui essa peça, ó. Gastou, ou esse que não tá bem apertado. E ali, ó, o pivô sobe tanto, pessoal, que pega lá na cremadeirazinha, ó, do ABS, na almoçonete. Lá, começou a gastar lá a cremaleira já, do ABS. Porque ele sobe lá em cima. Claro que não vai subir pra baixo, né? É meio difícil subir pra baixo. É cada um, o cara fala, às vezes que é só Deus na causa. Olha, tem hora que fica bom. Eu puxo maior. Tem hora que eu acho direitinho aqui a posição. É que o jeito bom de eu puxar aqui eu não consigo, o braço fica na frente. Ó. Ó, mas deu pra ver, pessoal. Defeito tá aqui no montante. Quer dizer, não dá pra dizer que o defeito tá aqui, mas o barulho tá aqui, ó. Tá? O outro mecânico não achou esse defeito porque ele não fez esse teste. Outra coisa que bate na Scenic é essa bucha aqui, ó. Vou dar só, ó lá. Aqui. E eu não tô forçando muito com a alavanca, não. Olha o outro lado. Estado da bucha. Estourou. A gente aproveita e revisa também essa aqui, ó. Aqui tá meio escuro, mas vai ter a bucha aqui atrás. Aqui aparentemente tá boa. Bateria acabando. Espera que eu vou dar um pause aqui, vou colocar a iluminação aqui. Ó, pessoal. Mas essa aqui tá boa, não tá ruim. Ela tá meio trincadinha ali, ó, mas não tá com folga. Ó, vem aqui, tá? Já as buchas de balança, eu vou ter que trocar as 4. Eu não vou trocar só 2 aqui. Essa aqui tá estourada. Olha lá. Estourou o miolo lá. Chega a tá brilhando, ó. De tanto que tá raspando. Tanto tá pegando.
Pera aí. Dá uma forçadinha aqui para lateral, já vai dar para ver. Olha. Ó, eu não tô forçando muito, viu? Tem gente que bota uma alavanca que faz ter folga mesmo que não tem. Ó. E também aquele amortecedor dianteiro tá vazando também. Eu vou avisar pro cliente. Ó lá. O certo já é substituir. Tá? Mas o que mais bate na Senic é isso aí, galera. É esse pivôzinho aqui. Essa aqui ainda tá com um parafuso mais grosso já, que é a mais nova, né? Se eu não me engano, a antiga aqui é 10 milímetros. Daí tá sempre soltando na balança aqui, ó. Mas o que mais acontece mesmo é isso aqui, ó, no montante dela. O pessoal não apertar legal esse parafuso aqui, ó, e ela vai soltando. É meio que um defeito crônico dela. Vamos ver o que eu vou fazer. Eu vou ter que desmontar tudo aqui para ver e passar um orçamento pro cliente também. Tá, galera? Muitas vezes não é... O mecânico, às vezes, ele quer fazer o que é certo, o que é correto. Mas muitas vezes quem vai decidir é o cliente, entendeu? A gente só vai avisar os defeitos. Agora o resto é com o cliente. Galera, outra dica que eu quero dar também, já que a gente está conversando aqui um pouco, né? É em relação de orçamento. Eu fiz um curso uma vez, não digo um curso, uma palestra de 3 dias na COFAP. Até foi eu na época e a minha mãe, tá? Lá em Porto Alegre. Eu morava na Alvorada, tinha uma oficina na Alvorada e era lá na Farrapos até essa palestra da COFAP, e uma coisa que marcou na minha vida. Chegando lá, o palestrante ensinou uma coisa, que tu nunca deve dar um orçamento, galera, para um cliente de acordo com o teu bolso. De repente, tu não tem condições de fazer o serviço, mas tu sabe as condições do cliente, se ele vai ter ou não. Por isso que é sempre bom a gente avisar para o cliente tudo que tem que fazer no carro. Não interessa o valor que vai dar o orçamento. Ah, mas ele não vai autorizar, mas daí é problema dele. De repente ele não vai autorizar tudo, mas vai autorizar uma parte. Depois, se dá problema na outra parte, ele não vai poder vir te reclamar. Por quê? Porque tu avisou para ele, entendeu? Então muitas vezes a gente quer dar orçamento de acordo com o nosso bolso, né? No caso não é o meu costume, porque eu já aprendi isso aí já. Eu trabalho dessa maneira, eu dou o orçamento para o cliente do que tem que fazer no carro. Que nem esse tempo um cliente comentou comigo, né? Ah, se o teu orçamento foi muito caro. Eu falei, bah, eu não dei o orçamento do teu carro. Ele, mas como assim? Sim, quem deu o orçamento do teu carro foi o teu próprio carro. Eu só fui ali e interpretei o que ele tinha, o que ele estava me falando, que é esses vários defeitos. Quer dizer, não foi eu que dei o orçamento do carro dele caro, é ele que deixou o carro chegar no estado que depois eles querem que o mecânico faça milagre. E aí tu quer ajudar às vezes as pessoas, faz um negocinho ali para amenizar o defeito, ou poder andar mais um pouco, daí dá problema, depois eles falam de ti que tu fez um serviço mal feito, mas eles não falam para as pessoas que ele não tinha condições na hora de fazer e ele pediu para ti fazer aquela gambiarra ali, aquela famosa meia sola, entendeu? Então não embarca nessa, galera. Já começa já desde cedo, já ó, trabalhando certinho. Fala para o cliente tudo que tem que ser feito no carro, para depois, se dar um problema, não estourar nas tuas costas, tá? E também eu quero pedir uma ajuda para vocês, se vocês gostaram do vídeo, curte o vídeo, compartilha, né? Comenta. Ajuda também nas redes sociais lá, meu irmão, né? Meu irmão é fabricante de disco artificial, é a Turbo Iscas. Tem a minha página também no Face, que é Traíra em Movimento. Vai lá, ajuda lá, curte também a página lá, né? Comenta lá. Chegou na página através do YouTube. Ajuda nós lá. E no YouTube eu tenho também Silvio, né? Traíra em Movimento. Daí se puder também ir lá no YouTube e seguir lá, curtir, comentar, compartilhar também meus vídeos de pesca, que eu quero ver também se eu dou mais uma atenção a mais lá pro canal esse que eu tenho de pesca, né, que eu gosto muito de pescar traíra, com isca artificial, e praticar a pesca esportiva, né.
Então ajuda nós nas redes sociais aí, galera. Eu vou ajudando vocês daqui, vocês ajudam nós daí, tá? Forte abraço aí, fique com Deus e vamos aprendendo junto aí. Feito? Um abraço, valeu!